Salve, salve! Começando mais uma semana de muita música, informação e cultura aqui com o Radar, ao vivo pela TVE e pelo site tve.com.br. Participa do programa de hoje mandando mensagens com a hashtag Radar TVE no Facebook ou no Twitter. Hoje temos uma entrevista com o Lineker, que esteve aqui em Porto Alegre na semana passada, fez um showzaço no Salão de Atos da URGS. Agenda para essa semana que está começando, também tem um novo videoclipe da Banda Valente e uma entrevista com o pessoal que está organizando o Bota do Mundo, que é um campeonato de futebol para crianças cadeirantes. E o nosso som ao vivo aqui no estúdio fica por conta do músico e compositor que está lançando o EP Sexta-feira no Mundo Cane, do rock. Dale, salve, salve, TVE. Veículo que faz o artista se sentir artista. Sede de ganhar e o medo de perder. Histórias que acabam sem ao menos um porquê. Dia após dia se enganando sem parar. Cabeça vazia não ajuda a melhorar. Ajuda a melhorar, yeah. Sem se machucar, tudo pode ser. Nada mais que um sonho que passou e não vai voltar. Tudo que um dia esperava que fosse deixar. E não vai voltar, não vai voltar. Às vezes vai atrás sem saber o porquê. Histórias que acabam sem ao menos entender. Dia após dia se enganando sem parar. Cabeça vazia nunca ajuda a melhorar. Nunca ajuda a melhorar, yeah. Sem se machucar, tudo pode ser. Nada mais que um sonho que passou e não vai voltar. Se deixar, nada mais que um sonho que passou e não vai voltar, não vai voltar, não vai voltar, não vai voltar. Sente de ganhar e o medo de perder, dia após o outro esquecendo o porquê. Após o outro se enganando sem parar. Cabeça vazia não ajuda a melhorar. Tá aí, muito bom. Esse é o do rock, trazendo as músicas que vão estar dentro do EP dele, que ele vai lançar na sexta-feira lá no Mundo Cane do rock. Mais uma vez, seja bem-vindo, meu velho. Me sinto desta forma. Agradecer mais uma vez o Radar, que é a nossa segunda, eu digo nossa porque é broderagem do rock, todas as portas sempre foram abertas pra nós, que faz o artista se sentir artista, que nem eu falei no início ali, valorização, velho. Valeu do rock, esse é o clima, o do rock vai ficar com a gente fazendo a nossa trilha sonora do programa de hoje. Agora o assunto é Bota do Mundo, que tá com financiamento aberto, um financiamento coletivo pra edição de 2016, é a quarta edição. Tô aqui com o Gabriel e também com a Bárbara, eles que são lá da Smile Flame, a galera que apronta poucas e boas, sempre com ações maneiríssimas aqui na cidade. Tem o skate no asilo, tem a corrida das crianças cadeirantes também, né? Tudo bom, Gabriel, Bárbara? Tudo bom, obrigado pelo convite. A gente está com o financiamento da Bota aberto esse ano, a meta é 15 mil reais, porque na verdade a gente fechou um patrocínio, mas uma cota pequena que a gente chama, que não cobre todos os custos do evento. Então a gente decidiu chamar mais uma vez o Crow para nos dar essa força aí. Tá lá dentro do Catarse, já vamos deixar na tela aí, Cria, se possível, para a galera que está em casa, enquanto a gente bate um papo. Bárbara, esse ano vai ser no Beira Rio, né? Isso. Tá tudo certo para o dia 13,
Tudo 12, certo, né? Dia 13, uhum. A gente teve que adiar um pouquinho, mas agora está confirmadíssimo. Sim, sim. É legal também trazer essa energia para o futebol agora, né? Depois de tudo que a gente passou aí nessa última semana, né? Com os jogadores da Chapecoense, com todos os jornalistas, enfim, toda essa tragédia que aconteceu. Eu acho que é importante também para o pessoal do futebol se engajar, né? Ano passado o Neymar veio, não veio? Isso, ano passado foi no Instituto Neymar. Foi no Instituto Neymar, então, né? Ele foi lá, participou, teve junto com as crianças, foi bem legal. Ele não efetivamente chutou o pênalti, mas ele estava lá, todo evento, foi bem legal. Esse ano a gente está em contato direto já com os jogadores e os jogadores que vão participar. E a gente viu como eles sentiram esse momento, que é meio triste pro futebol. E a gente está aí para trazer um pouco dessa alegria, né? De novo do futebol e ver o que a gente consegue ajudar aí. Vamos colocar na tela de novo, foi rapidinho aí. Vamos explicar também o que é o Bota do Mundo, pessoal. Vamos, né? Vamos. Né? O Bota do Mundo é o seguinte, um pai, o chamado Alexandre Faleiros, é isso, isso, né? Mesmo, esse mesmo. Ele desenvolveu uma bota para poder jogar futebol com o filho dele, que era cadeirante, né? E aí o pessoal gostou da ideia, resolveram fazer o Bota do Mundo e já está na sua quarta edição. Né, já passou pela Arena, passou por Novo Hamburgo, passou do Instituto Neymar e agora vai ser no Beira-Rio. Por isso que estamos dando essa força para a rapaziada da Smile Flame, com o Catarse aí para te poder contribuir para que aconteça. Até faltam alguns custos ainda de som, palco, aquelas coisas. Falta. A gente, com patrocínio, a gente conseguiu botar o evento e dizer assim, ó, vamos fazer. Legal. A gente vai cobrir o custo que der e o resto a gente sai no prejuízo. E o Catarse é para a gente poder botar o som, poder dar uma melhorada para a banda que vai estar lá, poder ter mais atrações para o pessoal que vai ir no dia. Uhum. Então, eu acho que é meio uma ajuda aí para a gente manter esse sonho e para, quem sabe, ano que vem estar com tudo patrocinado aí e poder deixar aberto para todo mundo. Sim. Legal. E tem já algum jogador que está certo, que vai participar? Como é que está essa escalação aí? Tem. A gente tem praticamente metade do time já confirmado e o resto a gente ainda está em conversações. O Clayton já confirmou, o Wendell Lira, prêmio Puskas esse ano, vai estar com a Legal. Gente. O Príncipe Jajá vai estar, João Gabriel, Marcelo Pitol. Então, é uma gurizada bem boa aí, o pessoal ainda está me confirmando, acho que vai E a entrada, bombar. Como é que vai ser lá no dia? Como é que vai ser, Bárbara? Tá. Como está no Catarse, na verdade, a gente está fazendo por ingresso. Então, a primeira cota do Catarse, tu ganha o ingresso para participar lá no dia com as crianças. Primeira cota, que é a mais simples. A mais simples, a mais barata, né? E no dia também vai ter venda para quem não conseguiu contribuir antes. No dia tem a venda, R$15 por pessoa daí. Para já guarda para o ano que vem ou para a próxima edição, já, né? Já guarda o que der para ajudar nessa. Até porque, como no Catarse a gente chegou a 25% da meta, que já é alguma coisa que vai nos ajudar bastante. Uhum. O que der para pegar dos ingressos e botar, investir no evento, vai estar uma parte dos ingressos também nele. Legal, Gabriel. Parabéns pela iniciativa mais uma vez. Bárbara também. Obrigado pela presença de vocês aqui. Sempre que precisar, estamos aí. Cara, que isso. Eu que agradeço demais a oportunidade. E te esperamos lá, dia 13. Eu não posso jogar, eu não posso. Meu médico não deixa, tô no departamento médico. Tá bom, mas eu prometo que eu vou lá, com certeza. Perfeito, obrigado. Valeu, Gabriel. Bárbara, mais uma vez, vamos pro break curtindo aí algumas dicas de show que a gente separou pra ti. Na volta tem uma matéria com o Lineker, que teve aqui em Porto Alegre na semana passada, e mais som com o meu parceiro do rock. Si hay infierno para mí y hay infierno para vos, que nada nos separe, por favor. Uma coisa que caracterizou os anos 90 foi a falta de compromisso com as gravadoras. Acho que as bandas realmente faziam o que achavam que era bom. Da sombra da lua cheia, esse medo de ser um vampiro, lobisomem, um saci. Clubs are being closed, but you've gotta see our sunsets. Preciso
preciso de ar. De volta com o Radar aqui pela TVE, personalidade, figura performática no palco e uma voz de levada rouca, digna de um showman. Lineker primeiro conquistou a internet, depois partiu para a estrada com a sua versão de MPB, que ele mesmo chama de música preta brasileira. O novo álbum, junto com a banda Os Caramelos, chamado Remonta, já está nas plataformas de streaming. Confere aí o papo que a Lineker teve com a Paty Salvadori. Passei pra dar um cheiro da Luísa, mas eu vim do Brasil. E aproveitei pra dar um star. Até porque eu não tava com frio. Lineker, foi um nome que foi pensado já pro sucesso e pelo jeito deu certo por outras vias, né? É muito doido isso, porque esse nome é de um jogador da Inglaterra, um atacante. E minha mãe colocou esse nome, eu ia chamar Hiker se não fosse Lineker. E aí um tio meu gostava muito e pediu pra minha mãe colocar esse nome e veio. E aí, tô aí com esse nome. Como é que tu descobriu a tua voz? Tu cantava, tu se sentia artista desde criança? Tu também é muito jovem ainda. Eu acho que esse lance da descoberta da voz vem muito de uma apropriação do meu próprio corpo. Isso através mesmo de experimentação artística, através do teatro. Eu já tinha toda uma bagagem musical da minha família, mas por um lance de ter muita vergonha daquela coisa de se apresentar em casa, na roda da família, foi mais mesmo quando eu comecei a fazer teatro, quando eu comecei a cantar em peças teatrais. E aí isso foi surtindo em mim um movimento mesmo de querer cada vez mais colocar aquilo para fora, cada vez mais me sentindo representada por esse canto que sai de mim. E nisso também veio as composições, né? Que eu acho que nisso veio toda uma apropriação mesmo dessa voz junto com essa poesia que sai de mim e essas coisas que eu complemento. Vale dele pra mim, ajude ele a pensar que sou eu o da vez. Eu acho que tu tá mais preocupada agora com a poesia, com a musicalidade. Como é que funciona isso num artista? Então, os meus processos, eles são muito íntimos, né? Então, às vezes a poesia vem primeiro, ou às vezes a música nem vem, só fica ali na poesia. Às vezes vem a melodia, a letra não vem. Aí tem momentos que casam juntos. Então, não sei, eu acho que os meus processos são... É muito aberto, assim, sabe? Eu acho que a partir do momento que você se abre para a criação, para que a criação possa vir mesmo, eu acho que ela acontece natural, dependendo do estado que você tá. Então, eu respeito muito meu corpo, como é que tá a minha cabeça no momento, e aí vai vindo, vai acontecendo do jeito que tiver que ser. E tudo isso a gente está conseguindo construir em um ano, né? Um ano e meio, com muito trabalho, entendendo que é muito menos pelo glamour de ser uma pessoa famosa, de ser uma pessoa pública, é muito mais trabalho da gente conseguir cada vez mais estar enraizando o nosso pé no chão, entendendo que acontece pelo trabalho, acontece pela troca, acontece por essa comunhão que acontece entre a Lineker e entre cada um da banda. Tem uma carga política, né, na tua figura, né, a discussão que remete a racismo, a remete a preconceitos, enfim, né, como é que tu vê tudo isso? Tu te sente à vontade para conversar sobre qualquer assunto? Porque todo mundo vai te perguntar, e tu é de uma geração de alguns artistas que estão também levando o Jalu, Johnny Hooker. Eu acho que eu ser a cantora que eu sou, ocupando os lugares que eu ocupo, vivenciando as coisas que eu vivencio e cada coisa que já está no meu corpo, na minha história, isso já é um ato político. Então está ocupando todos esses lugares, está sendo reconhecida em todos esses lugares, está sendo legitimada e eu me legitimando através do meu empoderamento. É uma coisa muito importante, é uma coisa muito necessária, não só para mim, mas para todas as outras pessoas que acompanham a minha trajetória de certa forma. Continua querendo ter autonomia sobre o teu visual, sobre a tua criação, isso imagino que seja um ponto pacífico para ti. Eu acho que essa autonomia do meu visual é o que eu sou, né? Tipo, é a minha história. Então, quanto mais eu acho que a autonomia de mim, ela vai vindo cada vez mais, vai sendo ressignificada cada vez mais conforme a gente vai passando, vai se transformando. Porque acho que ninguém tá... Ninguém é obrigado a nada. Então, acho que a gente tá
tá sempre nesse processo de transição, de entender os nossos processos e mudar se a gente achar necessário. Mas acho que em relação à carreira é sentindo cada coisa que vai acontecendo, respirando, porque é muito importante a gente respirar, lembrar que a gente tem um plexo, lembrar que a gente tem todo um corpo e fazer isso ser natural, sabe? Não deixar que tudo isso de ser muito grande, toda essa mídia que tenta às vezes inverter o que a gente diz, inverter, tentar deixar o nosso trabalho plástico, tentar deixar o que a gente é mastigável. Eu acho que quanto mais perto de mim e quanto mais perto de cada um de nós a gente estiver, eu acho que mais vida vai ter esse projeto, mais vida vai ter essa banda e o que a gente transforma artisticamente. Vale de livre, ajude ele a pensar que sou eu o da vez. Foram mais de dois cafés, mas da forma vazia. Anseios dos nossos ancestrais, um simples desejo, um beijo nada mais. Ficar ao relento sem ter o que fazer, sem se preocupar se vai ganhar ou vai perder. Vitórias, derrotas, alegrias ou tristezas, a vida ensina o plebeu e a realeza. Uma história de amor, a verdade se mostra que seja onde for. Uma história de amor, a verdade se mostra que seja onde for. Onde for. Mentiras escritas em redes sociais, se esconde e não faz nada mais. Boatos se espalham, se perdem no ar, mas nada impede de você querer lutar. Vitória, derrota, alegria ou tristeza, a vida ensina o plebeu e a realeza. Uma história de amor, a verdade se mostra que seja onde for. Uma história de amor, a verdade nos mostra que seja onde for. Uma história de amor, a verdade se mostra que seja onde for. Uma história de amor, só a verdade nos mostra que seja onde. Aí, esse é o Du Rock trazendo as músicas que vão estar presentes no novo EP do cara. E aí, Du, tudo certo, mano? Tudo tranquilo, cara. Estamos aí na correria, né? Final de ano movimentado esse. É, né? O ano parece que não acaba nunca, né, cara? Não acaba nunca. Não acaba nunca. É brincadeira. Tá certo. O Du Rock é vocalista, pra quem não sabe, da banda Broderage, já passou aqui pelo nosso palco.
E a broderagem não acabou, né, Edu? Mas é claro que não. Estamos não, né? em estúdio pré-produzindo nosso próximo EP. Até uma das músicas, até a gente tem que combinar de pegar o teu negocinho lá de produtor fonográfico para pegar os direitos conexos. Né? Ah, vou ter, vou ganhar o direitos conexos. Olha ganhar, só, vai ganhar, porque pessoal. A partir de uma jam aqui que nós fizemos aqui no backstage ali, que rolou a intro da música. Que legal, cara, que legal. Pô, me sinto lisonjeado, cara. Se sinta, cara, porque merece, isso aí. Valeu, Du. E esse EP que foi produzido pelo Rafael Reck, batera da Tequila Baby. Isso Quantas mesmo. Músicas vão ter, Du? Cara, são 3 músicas, tá? A galera tá sabendo, eu venho lançando ele desde outubro, né? A minha proposta foi lançar uma música por mês. Acho que a coisa tá tão dinâmica hoje em dia. Sim. Que tu sair tocando música em cima de todo mundo, principalmente música independente, né? Então eu comecei a produzir isso com o Guto Erskovitz, dos Torto. A gente fez umas prés na casa dele. Ia ser uma música só. E aí eu gravei as bateras. Foi a primeira vez na minha vida que eu entrei no estúdio pra gravar a batera valendo. E eu gravei ano passado. Daí esse ano eu peguei e trouxe de volta, sentei com o Rafa. O Guto me indicou, o Rafa até falou, cara, o Rafa, eu tinha gravado as bateras lá. Ele falou, vai com ele que tu tá grande. E aí uma música que ia ser um single virou 3 músicas. O nome do EP vem em função dessa primeira música, que é Nada Mais Que Um Sonho, a primeira música que eu toquei, onde eu executei todos os instrumentos. Então o polvo é de fato a coisa do... Os clipes também são produção minha, entendeu? O cara cobra o escanteio e cabeceia no ângulo, né? Sério, vários membros tocando ao mesmo tempo. E o que diferencia esse teu trabalho solo da broderagem? Assim, o que tu vê, assim, a principal diferença entre os dois trampos? Cara, eu acho assim, a principal diferença, óbvio, né? Vão reconhecer o Du lá, o vocal da broderagem, a mesma voz. Mas eu peguei influências diferentes do que a gente está acostumado com a broderagem. A broderagem tem muita coisa de Red Hot Chili Peppers, muita coisa de Charlie Brown. Entendeu? Esse eu peguei bastante coisa de referência do Rapa, dos últimos trampos deles. Essa música aqui, Uma História de Amor, até aqui, de falar de maneira mais subjetiva das coisas. Eu procurei dar um enfoque nas letras de maneira um pouco diferente e chamei músicos também diferentes. Não, me doeu isso, mas eu ia chamar os broderagem para participar, mas daí a coisa acaba sendo um tiro de metralhadora no tá pé. Tá certo. Vamos conferir mais uma então, pode Vamos. Ser? Essa música se chama Crônicas de uma Vida Nada Fácil. Teve participação do Guto Sattler, que foi batera da broderagem, primeira formação, e do Nando Endres, da comunidade Ninjitsu. Certo? É isso aí. Essa música aí fala de viver a vida, aproveitar as energias positivas. Um salve aí pra todo mundo, as famílias e amigos dessa galera. Essa música fala de viver a vida das pessoas que se foram. Essa música vai pro Chorão, vai pro Cazuza, vai pro Renato Russo, pra todo mundo que tá lá nos esperando aí, porque ruim é pra quem fica. Tá certo. Vambora. No radar, vamos lá. Será que vamos ter paz? Poder dormir, sonhar sem acordar? Será que vamos seguir nesse caminho que não tem fim? Há quanto tempo já vivemos desse jeito? É tanto preconceito e falta de respeito. E no meio disso tudo a gente vê pessoas que acreditam e que sabem entender que nem todo mundo nasce assim. A vida é uma lição, Chorão disse pra mim. Sei que lá de cima ele e muitos que eu amava descansam e nos cuidam e a gente segue o pai. Todo dia uma luta pra viver, rezar pro ladrão não aparecer. Mesmo assim um sorriso salva o dia. Dizer que não se importa que o mundo seja assim, não jogue a sua vida fora. Fingir que tudo está do jeito que você quis. A vida leva tudo embora. A vida leva embora. Será que vamos ter paz? Poder dormir, sonhar sem acordar? Será que vamos seguir esse caminho que não tem fim? Tanta gente caminhando pelo certo, milhões de tentativas não funcionam como eu quero. Não sou nenhum gênio, mas algo na vida eu sei. Sempre tem um cara que vai bem mais além. Dizer que não se importa
vida fora. Finge que tudo está do jeito que você quis. A vida leva tudo embora. Finge que não se importa que o mundo esteja assim. Não jogue a sua vida fora. Dizer que tudo está do jeito que você quis. O tempo leva tudo embora. A vida leve embora. A vida leve embora. Tá aí, esse foi o Du Rock. Du, muito obrigado pela presença aí. Eu que agradeço muito. Show de lançamento do Povo, dia 9, sexta-feira, no Mondocane, a partir das 8 horas. Vai rolar a audição das músicas, um pocket show comigo, com o Vinícius Gonçalves no carrom e Lucas Brunet Soneca nos teclados. Vale lembrar também que o Du vai estar arrecadando brinquedos, alimentos não perecíveis, roupas, tudo para doação, né, Du? Instituição Alimente Sua Alma aí, que faz uma preza muito violenta, e acho que é isso aí, a gente fazer o bem, né? Com certeza, mano. Sempre, sempre vamos caminhar no caminho do bem para sempre. O Radar de hoje vai ficando por aqui, né? A gente encerra com o clipe do Insossego, novo trabalho da banda Valente. O vídeo simula a passagem do tempo utilizando projeções controladas digitalmente. A faixa vai estar no próximo disco da banda, deve sair no começo do ano que vem. Amanhã a gente está de novo por aqui com o grande grupo Viajante, vindo lá de São Paulo. Nossa reprise hoje, às 11h30 da noite. Mandar um grande abraço pro Felipe, nosso diretor de imagem, que está de aniversário hoje. Tchau, galera. Até amanhã. Vida fora, finge que tudo está do jeito que você quis. Insiste em me tomar como vilão, por dele não gostar. Será que é você que insiste em me tornar seu guardião sem força? Pra lutar, será?